De novo. Não. Se você não se inscreveu no meu canal, se inscreva agora e não esqueça de dar seu like, porque é muito importante. Então agora a gente vai fazer um vídeo. Tipo isso, ó, calma aí, deixa eu tentar. Meu Deus, não consigo. Coragem, coragem. Peraí, que eu bato primeiro. Decora o que ela tá fazendo. É que ela tá muito gelada. Então vamos fazer assim, se você conseguir mais de 1000 likes nesse vídeo, você então tem que mergulhar. Tá. Gente, tem que dar 1.000 likes nesse vídeo, senão a gente não vai gravar o próximo, né, mãe? E eu vou mergulhar, se você der 100 ou 200. Mas 200 não, 100 só porque 100 já tá bom, a meta de likes é essa. Então não esqueça de dar seu like se você não é inscrito no canal, se inscreva agora. O que a gente vai fazer? Nada. Pessoal, a gente tá aqui na cachoeira e adivinha